Televidente, bienvenidos al programa Impacto. Hoy nos vamos a conversar con otro invitado del programa aquí. Y nos está cerca un conocido ciudadano, un hombre de la mano, de Playa Pabó. Nos tiene el honor de estar en la casa que está cerca, señor Johnny Craner. Está aquí en la casa, después de que también pasa de una temporada difícil, después de que está contagiado con COVID-19. Estaba en un hospital para bastantes días, seguro. Él vino a casa, después de que lo volvió a un hospital. Pero tal no está ahí cerca de hoy para nos entender. Kiko también a Pasadín, él logra recuperar y ahora satisfecho que está arriba pia back y por así turcos back manera del pasado. Tío Johnny, manera que a mí te llamé para sobra de un playa para bow que te siempre. Tío Johnny, vicina nos está aquí de un playa para bow. Anto, un tío uma inta que te pasa off a tarde con tío Johnny que está con su guitarra ando comienza a cantar. Já leu, tá entendendo? Pero agora não se pode nem guitarra em banda, mas não se vai papi um rato tocante de tópico de COVID-19. Maneira mais introduzir, de minha introdução, uma vista acaba, tio Johnny também que está contagiado com o vírus de COVID-19. Prometo, Turcos, danke por apresentar a nossa invitação e com nós por sentir-nos na casa aqui, né? Bom, já, amigos da televidência, bom dia, boa tarde, boa noite. Bom vindo de minha quinta, Miraflores. Então, danke pela oportunidade, um dia a mais na oportunidade para me dar meu testemunho, minha explicação, conscientizar nos cidadãos, não, e nos pueblo, e alternativas, e todo mundo, todo caminho que você tem a minha vista. Se você compreender papimento, pedi um ente fertil papimento que para um bom idioma, para compreender que COVID-19, COVID-19, coronavírus, you name it, está um coisa hopi serio. Então nós estamos balotando, ainda nós estamos balotando a seriedade de COVID-19. Pelo menos nós abre foto, me quero fazer uso da oportunidade, tenho danke para vir invitar-me, cavalheiros, bom vir na minha casa. Então me quero volver, chamo danke no personal de nosso resort, Maria Dal, um cura de danke, de palavra de apreço de coração, para team, a mim te chamam a mim Angel, não? De profissional da Fundação Maria Dal. Vende na guita tremendíssimo. Vende na guita out of this world. Da pouco gente. Tremendo, tremendo. Um danke para você cuidar-me, dois viajar. E de coração, mas já danke. Deus menciona a você. Tio Johnny menciona dois viajar. Então, esse é o que nos atende também. Dos viajes contagiados con el virus de corona, dos viajes se lo han entrado al hospital. Pero la que nos va en el comienzo, ¿qué es lo que va a suceder? Bueno, pues yo pienso que tengo que papiar, pero a mí, de mi parte, mi experiencia está con... Guau, me dan para dos fiestas. Me gusta tocar mi guitarra aquí de mi veranda, me dice, sale, me toca guitarra, canta canción, ni un camino, prácticamente, ni un camino a casa. Bueno, conocí, sí, me va a ir las dos piezas. Pero no hay un grupo, nunca hay un grupo de gente. Ni aglomeración. No, ni aglomeración. No. Entonces, de repente, día promedio de anuari, no se va a ir. Mirar tirarme el clap, un mes a María, vivo, vivo, que elevar a la República. Cae preciosa ahí. Pero tú me viste, nana. Sí, pero no se va a tirarme el clap, ¿vale? Então você vai lá, passa tiro, ambiente familiar, nós oito gente, né, um tu. Ah, muita gente tira clapes aí. Next andar, vir a ter meio clapes, espero não vir cá. Aumenta me corpo lá, não tem que quebrar. Bom, eu bebi dois cervejas, pero me dá uma chá de cerveja tampouco. Pero me louco falando, não tem que quebrar, aumenta, pero dor como tinha, doctor de 25 guias, ziga, outro vai nem dengue. Então, vai vender um sistema, cada viado delante de que crer que chego, dá o baião. Passa dia, passa um simão. Me diz, caramba, o weekend passa, tá passando dia na festa, tá para mim, januário, vai. Me digo, vai ter me casar, não chama doctor, vai vir ser que doctor. Eu só estou, é coisa quita, vou comer, né?
En dat bilando pi jo, pero ja, forsentei, kulpatei, en animontei. E ora hij, onze jama na di nabo, waar de dokter mensen lo jama. Waar de dokter jama. Kulpa bi runtiki ma malo. Volve jama, dos dia despue. Dokter mensen lo jama. Dokter jama, o min sa gota protocol di COVID. Ni qua dokter lo jama, don explicação, sa dokter cosa che quando tinha protocolo com o doctor de Covid, eu chamava o doctor do hospital, eu chamava o tal doctor também, chamava. Já, mas assim, agora me doctor não chamava me o doctor, doctor de gás. Uhum. Você chama, não disse, meu nome vai testar. Opa, me testa Kiko. Ah, não, tem teste, verdade, tem teste para Covid. Só um aspraco. Nossa, vai. Tá, não precisa estar ainda, não é bom ainda, nossa, vai, é teste. Mas recorda em garganta, quando aí, na niche. Para mim, eu ia a casa. Dias 9, dias 12, aí. Daí, ia acaba. Mas é comportar. Mas eu estava na Santa Marta, mas eu vim em Santa Marta, dia 10 de dezembro, eu vim back. Aí, eu passei o teste para a medrenta, e para começar ali, tudo 12 está negativo. Então, o doctor que passou o teste, ou eu vim back, para começar ali em Santa Marta, explicar-me que o vírus. Dat duurt 2 dagen per ontwak. Ik denk dat het 2 dagen denk het liquid is per bibu per ontwak. En toen heb ik mira con lie e desorriapa, dan is dat de corona of nota corona. Anyway, dat kon de lie. Ik heb het niet kunnen zien, maar het is wel te passen. Wat is positief? Wat is de kas? Dat is de quarantaine. Ik denk dat het bon. Maar kon lie, kom zijn resultaat lie zien. Ik denk, nou, pas op, toevallig, dan is er algún test que nan. Então, lá está mandando algum teste bom lá. Dus, me testa, tem teste que não, mas não é o resultado de mesura. Oh, yeah, anyway, mas ali é bom, é teste, mas não é. Que é da casa. O corpo anda vira assim, não é maluco, muito móvel, tem que vai me botar, bem. Pero, mais ou menos, um semana e meia assim aqui, está vira o weekend, trove. E o weekend também tem. Claro que nós buscamos direito, homem. Já, sim, mas aqui está casa, o resultado está positivo. Digo, bom, nem remédio, não, nem remédio para coronavírus, para Covid-19, nem remédio. Digo, ela que não quer casa, não. Que está casa, usa remédio de casa. Bebe, então bebe paracetamol, ibuprofen, bebe tudo sorte. Hala tu sorti kode na nisha na baixa bove stul. Tiro sei agai. Tiro. Pen ci cambe palce televidente nan. Onde non c'ho in tempo mas, poco pote pira malo, come ne. Abila noci. E da pese mi casam, mi cupa da malo, amu. Da gano yama doctor. Da bani, pisa 10 oggi a noci, 9 oggi a noci. Mi importa jala rosea, tino. Dime con Johnny, te muri, ¿qué? Me sale bien, por favor. ¿Qué hay si te hay una mesa, mira, ¿qué hay si te mesa? Y ti rosea, suá. Dice, tino, mi no puedo jala rosea. Yo no. Me quedo guli airo, ¿no? Sin jaña airo. Cuando tú dices que yo, de hap. Que te queda hap. Airo está bien, tome, como te muri, ¿qué hay? Corpo vira caliente, não, minha mão vira assim na stave, não, se me dá ali de varanda de mesa, está aqui, braço, assim, não, assim, tem que ser na stave e braço, não, que vira. Caliente, uma, está salve, meu nariz. Mas me sabe que me casar, chama, viu, outro, eu chamo, só entrar com a doctor, né, ela chama doctor, está assim, tá, e me mirou outro, para. Me mirou outro, para, ou me sabe, não tem bicho, cachaca, cabeça de encono. Mira, Maria, chega, Maria, entra, Maria, viu, mãe. Ele quer parar, o lugar do doctor chega, que o doctor para, o doctor de Espanha, me disse, Maria, me papi, me disse, ah, por que amo? Tranquilo. E o doctor, lugar do doctor para Espanha, e não na porta, para entrar. Quando a porta vem para dentro, promete que o doctor chega aqui na mesa aqui. Já aí paga brabo a ambulância, que é bem a maneira, chega ali a ambulância. A ambulância chega para. Mi pubisabo em que temperatura é na espembe me como de saturado meter, não saturado wei wei. Ela que saturado wei pegando me dede.
Pues a mí me pisaba cuánto está. Pero eran 12, que hay ambulancia, va, me saco mucho buen. Ni tú mucho vamos a ver, despisame, pero de momento no hay noción de quién está, quién más, sin ni no. Aquí sabe aquí, un rol tech, aquí sabe, sin aquí. Va a ir vendiendo la ambulancia. Por ejemplo, la ambulancia, tengo una ambulancia que se estofa de mi niche, o no es como poner mi cara. Aí me vou clara, brother. Aí me um airo. Se me pisar de uma, nada passa para me ver o hospital. Só. Nada passa com o meu ronda, as pensadas não andam. Saca para trás, vai de uma xinga, três rondas. Ficou pegando na mão, infuso na mão. Anyway. Mas isso aí só alimenta. Isso aí só alimenta, né? Um nave com sangue. Oh, não, mas dormi no hospital. Por aí, não, não, dormi em sala? Não, está apartado, não está apartado, não está dormindo. Me sou de um câmbio, me sou de um câmbio. Com o Zistoff, com o Tucó, me sou. Daí, se você não vem lá com isso aqui, se já lá vem, você põe um coimeiro, agora, um infuso, me sai aqui com remédio, anyway. Agora que eu comecei a pitar, me chama, não. Não lá não ficamos. Menino de Mailand foi cama. Digo, ok, bom. E eu falei, mas tem mais banho? Eu disse, não. Esse lá, o quartico aqui, eu nem largo, passou, tem mais banho. Menino de Mailand, menino de Mailand, eu disse, não estou com assim, piche cama. Eu disse, não, o primeiro belo nosso bem, me disse, não, está bom. Me disse, não, de Mailand foi cama. Me disse, não, que é midi. Pode com midi. Então, aí não tinha aparato especial, não? Como um robô assim. Prichão, tudo. Mi tiene que hacer suco, su de que suco y parte van en BD 7, en BD 8, en malo, tino, malo. Si estoy cancando en la niche, te ahora no pone un capi, te ahora no pone un cochiquito para que come. Dos días, tres días, vamos. ¿A cuántos días estás? ¿Estás pasando una pizza más alta, está más última? Está más malo, está más duro, a 10, ni más, oye, fue nada, poner 10, ¿sabes? Plamos por una niche de filigrana, pero. Eu tenho uma anteia, passou daqui. Vou me estar de. Não? Se eu vou pôr na três, vou na aroceia. Promessa, man. Prometo 10 dias no modo de vista. Cai raio na queda, não. Então, eu vou buscar ainda, mas tem hora de me ver, então eu vou ter que dar. Não me chunei. Vamos, vlam, tá ali mesmo na iniciativa, não. Anyway. Me queda aí, não. É corpo com isso, abrir um tique bom. Tique bom. Eu estou comendo todo dia, agora bom tratado no hospital, está fantástico. A minha voz e coisa aqui, incrível. Mas esse smaco para comer também? Oh, já! Sim. Isso aí é que é, dá bom. Ok, vai comer. Gane bom, né? Bom, já, me chamando, quando eu me pensava, ainda me entende que é como esperar. Porque se esperar, me distinguia para a pigalinha. Quando é pigalinha, me distinguia para piscar, mas não como para o smaco completo. É como o meu hospital é bom. Ainda tem um tique de smaco e comida ainda, mas sabe, não... Eu trato de um hospital, está fantástico. É culpa com essa direita. Todo dia não tem com sangue. Pouco chão, campeão. Me tem que ir fora, dispensar-me, chão. Mas põe um crunch, não. Eu estou pondo por um crunch. Agora eu vivo, peguei lá e qualquer coisa. Estava lá que enfio, esqueça. Lá que saquei também queda, não. Agora eu vivo, peguei com sangue. Todo dia não com sangue. Tem lá, vira o flaque. E tem mais, vira o blog, se você não com sangue, tu caminha mesmo, caminha todo dia. Ele é campeão, todo dia no coração. Bravo, Dr. Bean, Dr. DC, eu vou estar em Bobaicás. Depois de 5 dias, de 6 dias, né? Em 12 semanas, de um hospital. Sim, depois de 5 ou de 14 dias, né? Dr. Bean, é muito bom, vim para o sangue, lá vai, meu irmão. Mas, tio João, eu vi que estava de um câmbio à parte, isolado. Sim, sim. Queda de um câmbio isolado também? Sim, sim, sim. Me queda de todos os dias. Todo dia não é de um câmbio? Sim, sim. Daí a minha mãe sendo vivo. Departamento sendo vivo, se comida, câmbio de gesto, não consigo. É temporada e está tendo opinião mais em um hospital? Opinião está tendo em um hospital. Então não está truco, como eu sou... Mas não está pensando, guarda-me não vai bolê. Falei com o primeiro botão. Aí me dá mira na mão, pensa, amor. Também... Despesa na BIM, ambos, menino que não é despesa, são nossos trucos, de roupa e paciente, trucos. Banda mesmo de Ruba, banda mesmo de Colômbia. E ainda, nós falamos, mas despesa, vim um gaio onde comi. Tá, me mal, despesa na IB, que não IB, até antes que era mês. Então, eu já vira bom, se preocupa, se que bom, se preocupa, vira bom.
Ele vinha deu 12 dias junto comigo, 12 noites, uma cena, saquei bem outro departamento. Como é que ele me chamou? Para a parte de alimento e roceia, é quentura da teia e suco? É quentura bem barra, passou? É quentura bem barra, dolor e curva bem barra, e roceia, queda alto. Muito, vou embora. Mas, anyway, vai luta. É suco também. Suco sube, dá me passar minha angua todo dia, com a isolina, com isso que eu já me corri. Ainda que é regular? Não, é regular, sim. Regular, sim. Vale. É isolina, vai. Mas, não disse, dor de Covid, tu coisa cambia. Todo dia, com a pressão, com o suco, dá me passar minha angua, não me passar com a isolina, mas ainda. Anyway. Nossa luta, cupo malo, cupo malo. É pouco a pouco a direita, homem, né? Bem bem. Nanta cuidar, mas o bom, me para baixo, me cupo, tem nome, bocana, lei, me perpresta na banha, me chama na cama e na mesa. Compa lá, cabo, sinta de banho, aí frega, cublom, banhabo, fabi duche, banhabo, bocana. Daria os tulos, não podemos sinta secabo. Não está bate e o Johnny fica assim? Sim. Todo dia me tomava ficar. Eu sou fisioterapeuta. E quando aquele serviço não achei bom, eu não tinha aplaudido. Eu fiz fisioterapeuta, terapista, todo dia no hospital. Eu vim com todo paciente. Então eu pensei que a minha lata se compra, a minha lata se treina. Você faz um bairro com um bad fits para mim, correr bairro para a cama. Então eu te ajudava. Eu tomava a cama. Bom, logo eu pensei que deu um container de portar 40 pia. Eu pensei um container, você tem um câmbio, não? De aqui para... Paesina. Todo dia mi tirano fuori da cama, mi so che è in camera, in due camere, mi so che è in intima presente. Allora, lei mi baffa la cama, mi tocca la paesina, mi becca. Portava, mi sa che è 4 metri largo, mi tocca 4 metri bai, tanto c'è un ventano, mi parla di ventano con te solo, uomo, ne? Però, cansatino. Lie. Ambo. Lie. Cana bing, midi. Combatte mai 87 nei. Não, agora lá que sube. Sube aqui, que anda sube, busy few stuff. Lanta cana de que droga. Sinteria cama, lanta, sinteria cama, lanta. O homem, sinteria o stool, lanta, e senhora também. Todo dia daí. Pouco a pouco é coisa bem direita. O homem, pouco a pouco é coisa bem direita. Todo dia no treino, tique, agora não come treino, lanta, fica cama, com nego, não é, que se eu. Na bina da baia, se estou a fogo. Vai basta, bom na baia. Basta, estou a fogo. Que dá rápido. Olha, você anda bem, não? Uma coisa. Vai, coisa para começar direito assim. Então anda bem o ar todo dia, anda bem com a sangue, anda bem vai. Vim com a sangue, vai. Doctor, me dá de portar-me para o Vicas. Aleluia. Só vou te virar boa ainda, nada. Para mim, vou estar aí, não. Que. Via telefone? Ah, com o telefone só, sim. Ah, bom. Por isso me visita. O sistema está cambiando, Tino. Porque ter o sistema é coisa infectável, tu caminho é coisa infectável. Plama o pulmão na work. Plama o. Se sente que o pulmão da bomba, de ar, de resistir, ataca o coração, ataca o higra, ataca o tripa, ataca o nir. É coisa que está infectável, tu caminho por culpa. Tu caminho. Aí que assim, leu o dado e comecei a baiô e bom, na prova baiô, com aí na 3, é justo, lubidá, estaria beca. O baiô foi 6, veneiro na rara, ou seja, já, de modo de assim, que é um pouco mais. Ela vem com esse sangue, vai. Ela vem de blue test, tá bom, para mim vem virando com esse sangue na polis. O dado também é bem. E digo, essa. Esse teste de sangue não é bom. Ela com sangue na porta. Com esse preco aqui, ela bota e ela vai. Me mirei, mano. Me dei, homem, bota e vai. Anyway, já me dá 4, 5 dias, né, cabra de hospital. Tá? Me prova, me dá, me profiar, me sabe que é Covid, era nicho, me vai banhar. Então, quero minha gente, forget it, ela vai. Quero gente, bota baixa a bolsa, rio as tudo, bota em cinta, bota cinta. Vamos para a roceia, Dino. Aí eu sou Lucha. O doutor Bing e vim para o Baicás. Está de 17 dias que eu estou no hospital. Ela vim.
me vai caminhando em casa tarde. Pero, esse fisioterapeuta me põe um fisioterapeuta nesse caso. Sim, nada, Jorge. Wantay na nang. Jis wantay na nang. Nusa jis bay kumpli kung break. Anto manera ko nusa back. Nusa ting mas pabo. Deng e programa Impacto ko awe. Nusa invitado, Sr. Johnny Cranan. Sa back on jis. Yapa mas kung anya, nusa tabibando de un normal nobo. Flamingo TV y Nos TV de Encuadro para ayudar a frenar la pandemia aquí, ta queda pone énfasis para todo ciudadano que da usa tapaboca en lugar en público y sitio en caminda no por mantener distancia social. Es aquí mientras tanto, nos no llega la cantidad vacunada de 85% de nuestra población. Pese a vistivo tapaboca según regla nan existente. Es aquí tu mensaje de Flamingo TV y Nos TV. Cas de emoción, camina nos te crea espacio para crecimiento mental, emocional y así na eleva tu vida personal. No te importa tu raza o sexo, cas de emoción, vitamina para mente, alma y espíritu. No perder, cas de emoción, turja luna noche mitad de 9, aquí na Nos TV, el canal netamente bonariano. Saludos televidente. Me que invitavo para tour ya domingo, mitad de 9 a noche, para vos sintonizar. Dale clave. Caminda a mi Giovanni Mercera, tava papia con el artista boneriano Bibana Boneiro, el artista boneriano Biba Afo, es un conoto boneriano Bibana Boneiro. Y es un internacional. Sintoniza, no se ve, bo canal netamente boneriano, tu ya domingo, mitad y 9 noche, y repetición, riba llamar después de huega de mi número, Boneiro, no perdí. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grande en esta mina palabra para contarnos de la vida. El barrio en una alanta, escol con la bay, trabajo con la asi y hopi más. Está importante para nos dar nuestra historia, para saber que nos está. De una nos apin, para si nos na una nos me sepa. Herencia de un abo es llave del pasado y es puerta para el futuro. Sintoniza Nos TV Award onda kubota. Download Nos app sea for the App Store of Play Store y disfruta de nos programación y transmisión ng vivo completamente gratis. Haya notificación de boletín ng special y queda al tanto de todo lo que ta pasa. Pasukos kuta di nos, conta ku nos. E canal netamente boneriano. Nos TV. Share nos website cubo ser nan keri den exterior y laganan tambe experiencia nos programación www.nostvbonera.com. Wak Nos TV, una cubota. Presidente Danki Pata, segundo con nosotros en el programa Impacto, hoy conversando con nuestro invitado, señor Johnny Cranan, quien también ha pasado en el momento de un ferfelo con COVID-19, que la queda contagiada con él. No se queda por mí que break net camina con después de más o menos 17 días. Tío Johnny vino casa después de indicar que tú gusta bom por baigas. Me voy a baigas. Está bien, voy a baigas.
Pero ahora regel dus via fysioterapeuta para no pa nos hay un sufla en casa. Pero no abini. So mi abin fue hospital con un sufla chiquito, pero me fui back. Ay me bago mi sufla que contento bien de encanta, volvamos a casa, o sea, frele a puntigi. Contento de contento, vamos, tenete aquí vi casa, yo me vengo a tres semi hospital. Da cama. O meu bode só tinha que vai back, não? Teve um aí, meu bode só back. Me queda casa. Um dia sim, um dia não, um dia sim, um dia não. Tu cos, sai para fora, tem capa para dentro. Separar, me casar, me só, um sistema de quarentena. Das. Tu cos, separar. Cama separada. Então, três dias, não é me casar, me queda casa, quatro dias, né? Não é santo. Dai mo cioè è fisso te tu tutti da mi tingo nata tanta canon ti. Ok, bom. Per canon ronti cas. Sali bin po fo. Dal ronci. Si da ne mesa qui. Va so ronci ronti cas si da ne mesa. Mi se ricordo è saturato 93 sta in massimo meno. Se è massa buono nata canon. Ok, bom. Da dal ronci mi da 93 dal ronci. Fero sea. Questo tenete questo ul kai sinta. 87. Sin lì da ba. Calde. Sono durato 5 minuti, 10 minuti. Ero se volevo venire subito 91, 92. Da ba alto. Cosa vuol dire si soffre? Te vuole dare un ronci. A durami porta a me ora mi dà il tre ronci ronte casa qui. E mi stupi nel ronte sì. Sinta sin lo ferro sea. Vai in camper, drumi. Drumi. E se ho bingo, vai basta, buon. Perché non stiamo con il non stiamo con il jala, per poter in Rosea, ne? Da bai non, per jala, per poter in Rosea. Ah, ma dolo da al mitino, e di chi poter in dolo mi dici, mi dici che mi stanno dolo di mio pezzo, non mi dici. Trovo, amo! Ma sora, io mi la qui, telefono, chiamo, rap! E di quelli sei, vai a buscare il stoffo, volve. E io muoio di me, vai all'ospitale, bingo un po' di stoffo, grande auto, la va all'ospitale. No, chiamo il doctor, chiamo tutto, e sai sì, mi avvisa, tá um tiki. Mas como é de Covid, de protocolo, tem cliente, tem paciente. Mas não se chega na emergency. Agora, para emergency, tem emergency, sim. Não me dá bem. Sinta na porta de emergency, andando de emergency. Não sei o que está assim, tá? Agora, bom, um minuto, vira uma hora, não? Para fora, tem caliente aí. Mas assim, olha, se quero ligar lá com os 30, mas como é de não entrar na outra bola, não? Caramba, se não se me põe mais que tenta se tem algo deixa, não vai vir um tique bem, não. Não é? Eu pensava assim na meia hora, nem um quarto de hora, só ia um de noção de com largo, nem com cortico, pero é só o que você sinta para fora, tem um calor de solo, de nada, só não se nasce, não vive de solo, mas maleza da maleza, sim. Para nós, Drenta, doctor, bem, não vai ter. Mesma história, tem não, mesma história. Drenta, vai, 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 emergency, traz quarto, midi, Covid. Digo, doctor, mas porta Covid. Ele está me dizendo que Covid não vai. Me diz, quando é Covid, um porra vai de doctor, não é uma carta como tem Covid. Eu vou, tá. Variante coquitada, é coquitada, variante bolneriano, não. Eu digo, não, Covid mesmo. Eu digo, ok, bom, não é nada, tem que ir dentro, velho. Queda dia 5 dias. Mesma história. Volve, corre round, passa de barriga, dry round, e poi scanne qui che dai, sacco tre di polmone, torax. Messa una storia, flack, la mira flack, io ho polmone, chico, che si io. Dopo due giorni, tre giorni, idem dito. Curva ta bila, malu, turbo sistema ta cambia, bu curva cambia completo. E di dos via, e curva a bila, mas malu che prima via? E messo malu, messo malu. Ainda vou estar. Já, mesmo malo. Rodido. Não está medido, saturado, vai 87, né? 88. Zirstoff, cancando, não é nicho, trova. Tem coisa escapável. Zirstoff vai morrer. Tem não se vê a Bíblia na Ricon, não me pia de bicicoque. Tem a Bíblia na Tremontanha, vou estar morrer. Se você é ambulância, um minuto lá, está em uma moto. Vou estar morrer. Se não tiver que morrer, não precisa dizer, se não morrer, que não morrer, só... Mas sabe, já ouvi da minha vida, não.
Ora ku air kawa ku wala shen 40 pia no. Bodi wapo bu yega ora wasa sina kita mane shelu air iba ke bodi wapo bu yega iba. So aki bau undi airu. La mangso ti bu goli bebe ture la maya si chike seku seku, pero da airu, bodi piska. Bu sino selva. Bodi airu. Dos via me un gole balo. Queda die ore sale llega. Nan ore sino na sort pat pat tin sustof. Me vem casa, ainda me tem um bato de sol chiquito pat tem. Na desse sustof bem, me queda gas. Pouco pouco com pouco essa direita, lá na cana não tem cá. Pouco pouco vai, pouco pouco vai, me com essa cana não tem que me entra cana de anchi. Mesla vai fisio. Me quis vai fisio, sai isso bom, bom bom mês. Go daí. Nós abstago nós tem hobby cos de direita, pero tem hobby cos cap bom também. Então nós precisa de duro, lo qual não cap bom. Me vai fisio, me a quis pro me, baixa dolor, baixa problema, pouco pouco cansa, pouco pouco. Da cara na pia vai me chega na moto cansa, já me faz fisio. Pero vai pouco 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 war aqui. Ya, me sale feo hospital net un día después de Valentine's Day, 15 de febrero, me sale feo hospital. Para vos aquí me pisa, te vaya en el hobby bon. Aunque yo tengo ahora, me pisa, oh, te como a cana extraña, si no. Me guaja, ainda me te cana extraño. No, me murió COVID, hombre. COVID está afectado de toda sorte de manera. Está atacado rápido. Está atacado. De quando é duro, não. Mas tem doctor, você também é convite dois viados. Você tem professor, doctor, professor, Deutsch, mesmo, então não, você me ganha, na televisão me mirei. De Corsol, é aquele. De Corsol. Deutsch, doctor, Deutsch. Dessa, não está tendo nenhum rede de prensa, não aponta, doctor, vou pôr convite mais um viado, e de como lá, vou pôr convite mais viado. Até agora o sistema está duro, bom, vou pôr o ante, até agora eu vou ter o ante. E dia ainda tem quando vacunar ainda, não? Então, a vacuna é importante. Mas aí nós, mas... Eu não quero me. Lego mais quando capricho, com Kiko, com vacuna, que se eu, com vacuna, que se quando, vac para nós está vacunar. Me tem mirou aquele Facebook, nem me conhece a navegação, me dá navegar, mas me tem 10 anos como é bago, mas está navegando, se está... 2018 ainda de navegar. Não, me meio de passaporte, me tinha um rei Facebook. Caminhou em Angua, na Angua, tinha passado até. Covid também tinha baile. Passou assim, não me sabia o dia, para o bairro Clemo Negro, mas tinha o cártico, vou passar Covid, para vamos pegar palo na riva Clemo Negro, Covid, vou me sentir, mostrei, falei, vou para o bairro Clemo Negro. Que mesmo assim, vou ter bairro só rua, ou não com o que bairro, não me sabia, vou me sentir vacunar, se não vou para o bairro. Nevertheless, que vacuna está curável, que te ajudava, senhora, vou me sentir vacunar. Vacunar. Então, bisa broma da me, a mim está vacunar. Nós que a Covid vacunar um dia só. Se não me sabe, Johnny, vou ter que passar um rua, vai me mesora. Ao tio Johnny, não tem uma pessoa que está ali, vai snack, não, com coisa, não é fácil, não tem OPN, grupo de N grande, mas não tem parte de contact trace, investigação de contato, quem estava em contato com ele. Tio John é essa com a pega com o vírus? Não. Não. Tiago? Não. Não sabe? Não. Me. Se me sale feito aqui, não. Eu também me boto. Sempre tarde, eu também me boto. Me boto no Fanaval. Bem, então, tem que ter dinheiro cá. Bom, sim, me tem um stamp cruz como meu pai. Vai sim, tem orato, dois, três gente, tem orato, ou enviado, a mim sou sim, tem orato, vou servir, dou, vai. Nunca não se sinta assim aqui, que me deu um snack de tanto ainda aqui. Que a mim me vai, então. Um toco, vamos lá, mano? Então, tá tinguendo copa piá, agora me sali, o gato andando arriba Facebook, me sabe que não mira para mim, porta é direi, não mira que ele tá amigo, como, né? Pero a mim seguro que não tá, pero é direi, não toca guitarra, tampouco. Eu sou com um sombrero branco vestido com guitarra na mão, está de reina. Está de reina, não toca guitarra. A mim toca guitarra. Que me está único que não me mira para mim, é de reina. Saludo para mim, meu amigo. Pero, não. Não. Então, é constrante, tá? Quando eu estou com o meu, não me casar, nenhum outro tem família, não é?
Dipende ni nota sina kuta dia ko bai mira viru erga se ente di na cosa nanda no ene kuta tende anya ko no ma e bom ma ria ta mucho pero ya mi yu un di nanda ta otro un que da su casa non sta porta sei sene grani bone di nandi casco quat nos dos otro gente con tanti casco. Niu ene senti nada. Da mi sobino malo. No ne? Avo ya combo te expliqué, tu de den grupo botanie, da den caso botanie, pa fo botanie, bon, de aire ta, non virus de aire ta, ya. A mi po explica si come a haña covid. Anto duro. Pero con niunda Pro me con tio Johnny che da contagia e parti di lavamento in mano e parti di piena che sei nan ai mi tapone ai la so mi ta come unha anto ante importa si per esempio mi ta farplant mata of mi ta pisca mi ta den boto mi ta come unha tu roba come mi man dus si unha splinter mi ten che di mi bocca mezz'ora pa so mi ta come dove unha mi ta come mi man nan tu ora vai mi te morde man, è tutto un bad habit, però ahí mi te quiere ta mi sin la 30 mi curpa. Sì, pues poi mi dico algo con otro enemigo, quindi io entro. Sì, per esempio, no te tin e virus stage. E virus sta pegando ne mi po bisa portate chape come trago ne, portate slang agua come usa. Potate tere come volto, però stai sì, mi malessa, mi te come man, mi te trova mi te come man, mi te come mu, trova mi unia non te come. Anto ai mi te chiere da mi debilità, e stai sì, mi te bisogna e cose da via già i me haie, per un non tu vuoi ne pegami, mi non mi te bagno un cammino con me, io ne Guys. Ah, da tal cammino da pelat. Che sa che significa? Para o Johnny. Bom, você o que é danificar um co seguro que muita pessoa está assim a valorar gente, valorar vida, está assim a ela assim a me orgulhoso, né? Me di o que a ser está, não sabe? Não com quem vai Ana, uma babai, pero então está está sinhabo para vou mirar a vida de um outro ângulo. Não está pensando, ah, me está forte, me está duro. A mim pensa, não, não me há Covid. Então, quando no braço ainda, não dou na mão. Pero, aí está a debilidade. Então, está sinhabo, não, eu tenho sinhabo, eu tenho regra. Não se acostuma muito, é costa fruata. Então, não se falta. Todo dia tem, roupa falta com regra. O que tanto Deus não se para duro com logo nos visa com é prisão ba de em caso sim não tanto mais de covid, pero não fica com covid não está aí sim, mas está ainda que mais por aí só dá ano, dois anos com covid, não descuidar, não se entende não menos regras, eu tenho lava manga último ano que me lava manga 50 bia para dia, então menos que lava manga com mais chuchu ali, não é? E a situação é calma, agora aqui nós tínhamos bom de controle. Nós tínhamos bom de controle. Por dia tem um, dois anos seguro que então, está positivo então, ainda. Se vinha com caminho, sabe, eu tinha um saco aqui, vai caminho, não pode trazer quanto custa um equipaje. Eu só me está dentro do supermercado, mas nada. Pero de turma e caçona, meti um. Passou, botei com pista e botei para a boca. Só não... Não está por nada na atrás com aqui. Então, não está para ferver lá, porque se abre, porque se cana com tapa boca. Quando sale, me sale o que? Tem caixão que é viva, tudo. Tem caixão não tem onde saco. Nem alto, 10 bordas, tudo caminho. Passou, agora você tem uma mesma regra. Não, a mim tem que aglomerar. Se não tem duas, três, vai. Me gusta papiope, papi duro, canta canção. Pero, se está ruim, escutame, óbvio, ruim, escutame, para fazer a mesma coisa. Então, é coisa, né? Convite assim, abo, com o bumbum, se tem mais. Assim, albira mais gente, passou para gente. Pero sin abo como tengo mantener un mes las reglas si ese árbol visa auto de core cana pilla no se acostumbra mucho ver water tu cosa
Tem uma babisa mais bom, tem polícia nesse lugar aqui. Tem outra sala que é para fora, vai lá quando bota, tem que tirar a tua caminda. Amanhã também lá na cana de Wafi, doctor aqui, baixo. Ora, vou chegar mais para sair de caminho, tem restaurante, barco, né? Tu caminha mais, que eu tirar. Vai beber morrito, mas se ela quer sobrar para mim, vai beber um Amstel, vai beber um cerveja. Mas se ela quer sobrar para mim, vai beber que bota para mim, mira. Vai beber, tira bota fora, não. Tem um coxuxi, aqui não tira bota aqui, baú. Não, tira de coxuxi. Nossa, mira nonchalante, nossa, descuidar. Mas quando vai, que corre dentro do bordo, e o para, não, se eu parar, se não, quando a rabia, como dá-me. Tem regra, nós temos quantos nós meses de regra. Fá! Tu dia a polícia não tem controle, dura 50, 20, 30 anos por butifá. A mim nada, não, eu acho que um dia para eu já ia, mas se me entender, me faz. Portanto, não use palavra, portanto, não é de estranheiro, um lefto. Um monoriano. Na momento que tu tem boa auto, tu é fábio, ela acostumada. Nós não, país, passou da sì, sì. Disciplina, no? Sì, sì. Nós temos que ter no meio da regra na disciplina. Sim, mas acostumado com ela também. É, eu caminho da serra, não passa de dia, quando tem verbosa, é na traque, além dos temas que quer. Quando tem nada, tem caminho, não passa de nós temos no meio da regra. Tem uma vista aí, não é bor, me estorpa, me guardava, não é bor, troca. Homem, Luiz, damo, como vai, eu vou se danhar, guardava, não, bor. Não me sei. Então, é o que me espera, o. A situação que nós passamos tem aqui, assim a nós, que nós temos que manter menos meses na regra. Agora, bom, é duro para você ir a tráfico aéreo. É duro para você ir a tráfico de passageiros, turistas para bem, bar para bem, esteira, esteira, tudo restaurante. Boa economia vai atrás. Boa economia vai atrás. Então, duro, agora, bom, passe a baia, baia. O que tem de lá, morcoia, tal, o garoto que vai. Estou opinando para o trabalho. Estou com sério, opinando. Tá vira marcha mal o mês, roubando a falecer. Olha, é coisa que é difícil, é coisa que é outro fenômeno, não balota impacto de corona. Danke Deus, é droga que se bala, aleluia. É pressão que se bala um dia, que o povo vai com o sol, quando ele morrer, o ele vai chegar para o inteiro. Aqui mês tem inteiro, o ele vai. Passou o dia inteiro da regra da Covid. Tá duro o ano. Também me recordo, é hobby difícil. Tio Johnny mencionou também que tem um período que você tinha valor ainda. Você tinha algo ainda que começa a apontar para você, ainda que você quer para você. Ainda que sabe o que está passando, ainda que sabe de que forma ajuda. Sì, fala così, se mi sanno, mi stanno in ospedale. Voi sa chi è il cubo? Chi sta buono, chi è un buon amico, chi è un buon amico, però anche mi dico che tu non mi amico. Chi è un buon malo? Mi ganha un ruolo morto, sa, ti ho pieno di valorare, ti ho pieno di stimare. Allora, queste cose, Covid, assì, a me sicuro, ho pieno di cubo. Anche io dico, si ganha in televisione. No, non è importante, ma io mi ganhavo, sorry, mi ganhavo, stavo a querermi, non mi ganhavo. Però sim, assim, diariamente nel porto di casa, che tanto mi sono di un ospedale, pegare con il porticello, telefono e parchetto. Diariamente non andiamo a mica casare, non andiamo a mica una, non andiamo a tutto. Quando mi spiega una porta, mi poi aiutavo uguale, mi portavo, mi poi aiutavo a si compra. E a mala da 30 di Turca Minda? Di Turca Minda. Ora con il boia viene che. Mi trovo un'intervista per nostra passata, il nostro canale. Telefone, bem feito a Holanda, na cabeça, com câncer, me sinto bem vacunado, chama, mira aqui, me traz para cá, vai vacunar. Então, sai de toda a ideia, vamos motivar a gente, vamos ter que comportar nos meses, vamos ter que manter nos meses da regra, acorda, vacunar, para soltar a solução, e não tem cura, mas é solução sim, para nós vai back na um normal, maneira, na normal, novo, e nós temos que sim a viver com ele. Poliomielite, sabem, nossa senhora vive com ele. É isso. Quando tem nada, nós vamos cumprir com outro break. Televidente, permitindo-nos um espaço comercial. Agora que nós vamos tocar também a parte de vacunação. Então, tio Johnny Crane, ela vai vacunar. Pois um dia nós vamos com a parte final do programa. Já para mais de um ano, nós estamos vivendo de um normal novo.
Flamingo TV e nos TV de enquadro para ajudar a frena a pandemia aqui, da que da pone ênfasis para todo cidadão que da usa tapa-boca em lugar não público e sítio não caminda não por manter a distância social. E aqui, mientras tanto, nos não chega a quantidade vacunada de 85% de nossa população. PCI, viste o tapa-boca segundo regra não existente. Es aquí tu mensaje de Flamingo TV y Nos TV. Cas de emoción. También a nos te crea espacio para crecimiento mental, emocional y así na eleva tu vida personal. No te importa tu raza o sexo. Cas de emoción. Vitamina para mente, alma y espíritu. No perder. Cast de emoción. Turja luna noche mitad y 9. Aquí, en Nos TV, el canal netamente bonariano. Saludos, televidente. Me que invitaba para tour ya domingo, mitad y 9 anoche, para vos sintonizar. Dale clave. Caminda Ami Giovanni Mercera, Tabay Papia, que es artista boneriano, Bibana Boneiro, es artista boneriano, Biba Afo, es un conoto boneriano, Bibana Boneiro, y es un internacional. Sintonizar, no se ve, bo canal netamente boneriano, tu ya domingo, mitad y 9 noche, y repetición, riba llamar después si juega de mi número, Boneiro, no perdié. Share nos website que você não querer den exterior e la ganan também experienciar nos programação www.nostvbonera.com. Wak nos TV, una cubota. Danke para estar vendo conosco o programa Impacto aqui na Nos TV, um programa produzido para Nos TV e Flamingo TV, caminhando com nossa conversa com diferentes invitados, ribalo que com seguro estava tendo um impacto de na vida. E, no caso, aqui pessoas não que da contagiar com o vírus de corona, estava tá roupa malo e qual é, não está na vida e por dona também um testemunho de lo que com a passa de empacina aqui por conscientizar tudo e for com ainda te pensa com quizás COVID-19 é um coi louco. COVID-19 da coisa que se bo cuida, bom por aí. Pero te hasta se bo cuida, e por toca na bo porta. E essa é a passa que o OPN com a cuida, na que dá contagiar. Toh. Tio Johnny, nós estamos aqui na última parte que nada, então não se queda na parte de vacunação. Vacunação. Vacunação é algo que está muito importante, seguro, seguro. E vou avisar. OPN passa, tem quase mesmo um processo aqui. Ora bota na baby, bota na boa angua, né? Ora bota, vou vir um tique mais grande, vou vai escola básica, bota bolbe aí, uno, essa aqui para defender contra o vírus, né? Então, a hora que na grande, tinha COVID-19, a bini com vacunação. A bini que é assunto de vacuna aqui, de Pfizer, tinha outro, sim, sim, que agora usa, pero aqui na Bonaire da Pfizer, não se usa, porque tem um de máximo. Não se tinha, então por nada. So, outro caminho não, vou ter que guardar mais largo mesmo, ou vai passar em rua aqui, ou vou ter que pagar, pê. Aqui na Bonaire nós temos um privilégio. Não só passei mesura, vou transitar, e depois dois, três dias, aqui está as mesura, vou cá na 30, vai passar em rua aqui. Por nada. Tio John, vai vacunar? Aí, por lá que vai vacunar. Vou lá que vai vacunar, mas lá guarda, não mas lá guarda, quatro semanas. Para mim, depois que comecei a gostar, quatro semanas, por aí, porque não sei. Se me sabe, eu vou aqui, Johnny, passou uma rua, passou uma rua, me vai para a hora. Você sabe, nós, tour, como eu vou dizer,
Sunang, es un sami tur. Tur cos novo of tur tur regla, tur arreglo, arregla como dice. Lei ta trece werstand, no? Ta bese protesta. Mucho por ejemplo, vota dice, no corri por camino auto dalbu. E ta pe corri con le social, mira per conduro auto dal. Bone? Al zaudicon. Teorica auto dalbu dal lat. Bone, ma nemme papi, e cosa che mi interessa di lante su d'ora sini. Mi papi poco di un taxista. Televidente non cheremi, cross my heart. Un taxista che ti attracco, turista, passaggero, e ho resistito. E sì, io non ti mando arrivo a e non ti avevo vacunato. Mio amico, ti ho un problema. Passò se tu resti cantore, governo mi sa, vuoi mettere vacunato per fare taxi, dopo non ti vacunato, ti chiede per te di E non è. Non si può stop di protestare, mi dammi protestare perché ho più malo. Cammino male, non mi sta protestando, non mi ma. Però non ti puoi vedere con noi. Tengo cose, ho più cose positive con il nostro papiro. La nostra cosa è mettere cose positive, chi con te bontà di vacunare. Se vacuna non ti aiuta, e non è un coso che vuoi inventare per aiutare contro il coronavirus, non lo vai perdere tempo per trovare una vacuna. Ah, tu ma no, ta kita ba kitun blache fe palo, ti ho bien. Ah, bebe kiko, bebe qua, de cura i kaki tin tu sorte ni medi. Palo ca flore, pa ti ba kei, te remede da. Es un pari bijeso sa ke te remede da. Canti ba o di seis tipo di basil, ye biole. Te remede nanta. De cura ke ta turne remedi. Puta lo wanga ta bajo bitin. Tu brusca so mi poi ainda, so brusca ca ba de plevo ba. Però non se stop di protestar. Cada uno bisogna su cosa. Sonan. Ah, llega un día. Para mí navegar, me tiene este book aquí. Puedes imaginar que es un shot up. Bota qué. Esa que es un monster book. Si es book aquí, no puedo subir la mano. Me pone mi hijo el book. También está así. ¿Vale? Guac. De book aquí está parado. Ito man, yung passport ba, orabobya? Ito yung passport, isa kita palaman, sumilaman. Si, ikos kita may dos passport. Buta akong shortcut mo, bukay kayo kansila, pero di ba ito yung idea? Aki riba ting, kaneskundi ka verklaring, di doctor, isa kita may deklarasyon di doctor, kumita kut ka kut, kumita oreya, kumita nishi, kumita wowo, kumita pulmon, kumita prostat, kutu kosta bong, sino na dami bukay kimi, po subi barko kay bukay kita bong. Deus, agora eu vou aqui, se me vai com outro buque, não está caducado, guardado em caixa, é um do que ele quer esse buque. Vai, doctor, me diz, ó, me tem este, me tem mais cor. Passou meu tempo de conjap. Tem um buque aqui, tem um mini caminho que tem um genético que eu vou claro aqui. Mas como tem aquele cross buque e informação de angola de Covid. Como é Covid, caixa com a minha clápera, né? Doctor, tem a minha firme. O mestre. Ahora, no está bien. Está ahí, cabrón. No me está bien con eso. O sea, que el crees buque está ahí, cabrón. Nosotros vamos a enter. Enter. Dino está aquí. Enter. O piensa que te marca también. Sí, sí. Nosotros tenemos marca los cobres, ¿no? Esperen de no. Está enter sin nada más. O sea, que tú comas o ganas más fuego. Por día no ganas más tapas más fuego. Y tú no ganas trépido. Mi, ah... Es verdad, tengo, sí. Han jugado 5 años. Mi, ah... 2005 me pasa mi angua nang di malaria, di pasang gue malaria. Hele korts. Poliomyelitis, kan verlaming, di pasang gue kan verlaming. Tapi saya angua nang ke mucha na baby na pasa, tama di pasang gua. Eta to lobo, no sa me pasa den. Eta existi tenda. Ke men kan verlaming ta existi te dia jawe ki awoki. Existe ainda. Malaria está ainda. Vou despertar para caminhar de malaria, vou morrer com malaria. Se você vacunar. Covid é a mesma coisa. Covid-19 está pior que todo outro gripe que está tendo. Tem o aqui, está bem pior que tu. Porque é melhor um coitinho, comigo, zika, né? Mas estão ainda agora que tem diferente variante, né? A variante não é muito perigosa, porque é um vírus resistente. Agora, bom, está já nem que avisa. La ciencia, la doctor, el experto. Esto sí que desarrolla, esto es lo que yo. Esto sí que duro, esto no, me estudiaba, me también, ya es banda, tal, todo. La hobby variante, tiene variante, te dices, hindú, llamé, indian, llamé, todo tipo de copo, llamé.
inglés, americano. A mí llamé variante boneriano. Y cada uno es diferente. Cada uno es diferente. Es un virus peligroso. Más suerte que otro. Tiene más suerte que otro. Queremos. Sí. Dan duro. Entonces, trataste cabo duro. Entonces, a mí lo aconsejaba tú, Rende. La gran parte de pensar de capricho. Ya no se aguarda demostrar que acabó uno sin otro. No sacando un montón de capia. ¡Hola, vecina! No se nota. Aglomerar, no se cuida otro. Así no nos trata, así no nos vive un empleo. Sí, alegre y contento. Ay, sí, de mi cena. O sea, entonces no se sigue pide, la que no sigue y cuida otro. Hombre, amo papi. Yo no, a mí también es garabia, pero a mí también es bueno, sí, eso me estimende. La que nos van a vacunar es la única solución para nos poder traficar. Junto, corre, va y corsoba, igual mi amigo, Nan. Toca guitarra, do rato con Nan, va a Iruba, va a mi familia, mi familia, Nan. Ambe, va a San Martín, va a mi yo, hombre. Esto ve, COVID, mi santo. Me llega con su boleto de avión, va a San Martín, San Martín, digo, me digo, una, para dentro de rey que viene. Entonces, ahora, bueno, si que me duro una saco, solamente dos placas, me tengo, me duro una saco. Pero si un modo de paga, va a ir otro camino, va a ir. Me va a ir, pasa test. Paga. Va a tomar pues, hoy sen. Siente aquí, pues, bye. Acá hay una manera muchacho aquí. Venga con la niña, con la garganta. Ok, menes, si queda tres días en la casa, va a dar resultado. Me tengo que pagar bo, para mí, siente en la casa tres días. O sea, vacancia, me voy con el otro, ya me voy con mi papi se va a guardar a mí, pues, solamente queda tres días que en la carretera aquí. Bueno, bye. No tengo, no me sé. Dá-nos vacunar para nós estar bom. Vamos para visitar outro, sem perigo. Então, nós. Me quero. Se 100% está vacunado, é muito mais importante ser corante. Se 2 anos para vacunar, bang, vacunar muito mais também. Coisa não, está feita aqui, está angústia e poliomielitis. De quando, se 2 anos para angústia de corona. Lá que passou a angústia. Passou. Está assim mal, está. Minhoso está assim. En el arondo de tío Johnny, familia, ayunan, nan también, abay vacuna. Estaba también vacuna, sí. Es mucha nanzo, sí, no, pero. Sí, nan por ainda. Sí. No sé, tengo cuándo hay nanta vacuna aquí, nan, pero. Tengo 18. Según me está comiendo en la merca, pero se tengo rante, nan, que va Pfizer, está bom. Sí. Vos vacunemos, ya han hecho 12 años. Sí. Aquí nan, ahí está 18, va arriba, pero. Sí, sí. Es cantidad, no lo digo, nunca que cantidad. Sí. Más tiempo pasa, me te quiere, ahora si nanta, piensa, pues vaya a hacer mucho. Aquí tú eres dos horas vacunadas, porque me han dicho. Mas nem me avisava, você não vai vacunar. Sim. Mas até eu vou chamar ayer na televisão. É coisa demais, para mim é estúpido. Só de minha palavra. Que o governo por assim, está de não assim é obrigatório. Ou como é? Assim é obrigatório, não? Está para correr alto, mas tem aí. Tem ou vem correr alto, sem aí. La gran cara de consecuencias es policía para nada. Así es obligatorio. Voy a llegar a la puerta, voy a salir. ¿Dónde? ¿Qué cabrón no sé qué papel está? Sí. O sea, voy a llegar a la puerta, voy a vacunar, voy a salir, claro, piria, eso hice y hace. ¿Cómo es? Taxista, voy a vacunar, voy a vender, claro, puedo permitir que te vendí. Sí, pero me te quiere tiki tiki te va a ir así con botín con va a ir para ser para sobra tiene cierto país no puedo pisar voy a papá voy a vencer que no sé que no voy a drenta voy a meter vacuna a un barco no voy a ir a un barco sí el barco te pisar si puedo subir voy a mostrarme que voy a vacunar que me han dicho tiki tiki te va a ir con botín con va a ir para ser hoy te va a ir está importante son los dinos bueno ya me activo más de con ahí pero a mí se va a meter mi con ambe ahí no. Não é? Mas tem que fazer vovô, tem que fazer essa coisa que eu tenho. Para navegar, para você estar vovô. Para você estar vovô, para você estar junto com a Kurt. Se você não está junto com a Kurt, você tem um certificado de doctor, de doctor's verklaring. Sim, doctor's verklaring. Quer doctor's verklaring, quer educar, quer diploma na educar, quer vovô, quer diploma na educar nunca, quer vovô, quer educar. Não posso vir em um barco se você não está junto com a Kurt. Não tem boca aqui se você não está junto com a Kurt. Não tem boca aqui. Mi posso vi sia buche che se sia buche che mi papel non valido. Non si ganano una parte finale di programma tambe gradisito con tio Johnny a se tanto si vede show per non sportende chico
Tio Johnny passa dentro, seguro que algo não está fácil. E não está fácil agora que o aí sinta pensa, dá-me Deus. Tio Johnny se a queda bem. Mas tu entende que não está queda bem, não está nem corda aqui quando ela passa dentro. Não está nem corda, isso aí está indo, tem que viver sem nada. Epa, botar botar assim, de uma situação malo. Não me salva atrás, cubo, para pôr bem bem com algo na vida. E assim, tem opinião com a falecer também, de Covid-19. Então, tio Johnny tem um grupo de risco. E me quer seguro, seguro, agradecido com o tio Johnny de Yahweh, junto conosco, para por conta isso aqui. Como, Laga? Então, dá-me a oportunidade para me contar também para entender. Eu não tenho passado em coisas, coisas passavam, mas não pedi para passar em coisas nunca mais aí. Não pedi para de onde passar em coisas. Então, é um coisa hobby sério. Sim. Então, já, e tem vacuna, tem solução, Jonan. Laga nós está vacunar, queremos. Vai vacunar. Logo mais capricho. Então, mas eu vou dar vista a ti, não? Não está por nada. Botar em costa. Com o rondo mundo o quê? Vou estar abrindo o rondo todo dia, vou te mirar. Rondo mundo está pedindo para vacuna. Não tem. Eu só não para pagar. O governo não para comprar, não para pagar. Não tinha por nada. Então, nós não estava aí. Pô, não parti meia cerveja por nada, mira quanto anda bem. Eu vou para um partido meio escrito por nada, não vou ter comida, muita nada no vinho. Guarda para o corpo, não passaria de vivo. Mas para vacunar por nada, por nada. Me engano, sabe quanto lo custa uma angua? Porque se a angua não conosco, passa a companhia, paga, nós não é preço. Então, por nada me passei. A mim paga, a companhia paga. Mas também qualquer vacuna, a mim paga, da confiança não paga. Tá ouvindo? Me engano, sabe quanto? Tino, me engano, sabe quanto um custa? Me engano, sabe quanto? Porque sabe moderna, me custa $30 por uma vacuna. E faz isso, está R$27,50 para uma vacuna. Porque, man, tem orando ele sempre. Diga, sabe quanto placa que o governo está pagando para uma vacuna? Agora, bom, nosso papo aqui de 100 mil vacunas, 200 mil vacunas, meio milhão de vacunas. Então, não saímos por nada. Porque, man, Xonan, lá que nós estamos vacunando, queremos. Vai vacunando. Então, diga, mirou, pia, não escova o bolso. Tu companhia, tu restaurante. Lá que não provamos, não, cárcel. A mim está vacunando. Isso é hobby importante. Yes. Thank you. Thank you, Johnny. Thank you. Obrigado, team. Thank you na tele. Nos TV. Nos TV. Tele, nos TV. Ah, mas a televisão é bastante na televisão. Sim. Ah, mas a televisão, mãe. Daí, bora. Thank you, mamãe. Nós passamos lá também, nós compartilhamos nossa experiência, né? Thanks. Thank you. Vamos lá, que casa está abrindo, lembra? Seguro, seguro. Um tique água, que por favor, um flertaio, algo que eu... Yes. Danke, tio Johnny Crane, que nos ha conversado con él en el programa Impacto, él conta su testimonio, lo que él pasa dentro, que el COVID-19 estaba tan mal de manera que me se cuenta, dos días él queda internado en un hospital seguro, por más que dos semanas él queda, durante dos días en él, que Zürstoff, pegar en Zürstoff, sobre así en ese, en por a la Rosea, y está agradecido también por el trato que él tiene en un hospital aquí en Bonaire, o awe e porta riba pia back awe eta na cas awe pora si tursu costan normal back e pa continuar ku subida choran danki pa e sintonia sperando ku informacion ku ba recibide en programa awe e pora conscientizabo bo pora saka bo informacion fori je pa bo asi uso di je e no ke dami nada otro pa desiabo turcos bon amitatino de palo. The Lord been so good to me. I had a wonderful life. Tomorrow I'll never see. I had no more blessings in soul. I'll never ask or wonder why. And if I die today, I can honestly say I had a wonderful life. I had a wonderful life. The Lord been so good to me. I had a wonderful life. If tomorrow I'll never see, and if I had no more
blessings in soul. I never ask or wonder why. And if I die today, I can honestly say I had a wonderful life. I had a wonderful life. I had a wonderful life.